Fala galera, hoje iremos ensinar vocês a como fazer um robô no Diabolista. Vai ser bem divertido fazer esse robô. Então galera, eu vou deixar aqui em cima, olha, o canal onde eu peguei a inspiração. O canal é BR, então eu também não sabe por isso, sabendo o que fazer. Então, para primeiro de conversa, esse é bem fácil, aqui é um pouco mais complexo. Também é um procedimento que fica, eu acho, aqui, né? Então, para fazer esse robô, você precisa botar tudo no 100, o estilo de corpo tem que estar no 50. Menos isso você não vai botar no 100. E pronto, você vai ter seu humanozinho perfeito para fazer. Então, você vai começar clicando aqui na madeirinha. Então, você vai clicar nesse ponto mais um, certo? Você vai desativar o botão. Vamos lá. Você vai pegar 3 escadas. Pegar 3 escadas. Um bloco aqui do outro lado. 1, 2. É bem mais simples de fazer. Então, depois de botar 3 escadas, você vai retirar o bloco âncora. Vai botar a cadeira. Vai sentar na cadeira. E você vai pegar um bolo aqui. Você pode fazer com qualquer bloco que seja bem fino. Como você fez esse bolo aqui. Tamanho da sua cabeça. Então, depois de você fazer isso, você vai tirar o segundo bloco daqui. Após tirar o segundo bloco, você vai dar um pulo. Então você vai tirar todas as cadeirinhas. Olha, bora, cara, tá indo. Enfim, mas você vai pegar a manteiga, decola, você pode achar no baú, tanto aqui no épico, você pode achar, e também no baú raro, também pode estar. Colocando o papo aqui, que você vai botar um embaixo da cadeira, um abaixo. Depois que você fez isso, você vai botar qualquer bloco de sua preferência. Botar um de gelo para ficar legal. Então você vai botar uma coisinha. Aí você pode pelo menos mover 2 blocos assim. Contra pra cima. Depois, talvez você desative o bloco de novo. Bota 2 blocos assim. Daí você pega um bloco de cola e o outro aqui com o bloco desativado. Você vai botar assim. Pode ser de 2, mas eu falei 3, tá? Então vai ficar mais ou menos assim. Você tira esses 2 blocos de baixo aqui. Fica mais quase pronto. Pode ver que já tá um pouco movido aqui. Então você vai tirar o bloco de baixo e pronto. Você vai ter o robô funcional. Ele não morre contra a água. Ele não pode ser morrer contra a água. Eu posso, ainda nesse vídeo ainda, vou ensinar vocês como fazer um robô. Ele pode voar, literalmente voar. Ele voando por aí, fazendo nada. Eu vou fazer refazer esse vídeo aqui, um pouco melhor, mas olha aqui, que incrível. Ele é meu outro jeito de fazer um robô, mas ele é meu vai ficar contra a água. Agora eu vou ter a galerinha, eu vou colocar, vou colocar também uma aberta. Salve galera!
Como assim? Sem graça. Não, já funciona. Caraca, vai funcionar mesmo. Mas vamos tirar tudo aqui. Vou dar ele aqui. E eu vou fazer um robô melhor ainda. E pra mim, então você vai fazer a mesma coisa que antes. Então eu vou pegar aqui, vai, não tem nenhuma conta dele, ela deve ter estado falida, mas não pronto, não tem isso. Então você vai botar 3 escravos, aqui. Depois que você botar 3 escravos, você vai botar na cadeira. É a mesma coisa, não mudar nada. Então eu acho que eu vou cortar essa parte aqui para o vídeo não ficar meio que longo, tá? Galera, diferencial, olha, quando você estiver fazendo a perna, você vai tirar a manteiga que tem embaixo da perna e botar mais um bloco de preferência e botar a manteiga. A diferença é isso. No próximo vídeo, que não, eu prometo que não vai sair um dia, eu vou ensinar vocês como fazer aquele punho. Cuidado. What the fuck? Mas eu acho que eu tô fazendo é deixar um bolo. Eu tenho que tirar dele e deixar a cadeira lá. Eu posso criar um robô de ataque. Tem uma chacina geral, boto na eu posso ensinar você a como fazer um robô que pula, sabe? Isso aqui é um bem simples de fazer. É só simples. Acho que o problema eu não vou fazer esse robô aqui, cara. É divertidinho, engraçado. Eu acho, eu acredito que isso não nunca que graça. Então acho que eu tô fazendo certo, eu tenho que tirar o bolo. Tem que fazer várias vezes, mas é isso, vídeo. É bem simples, não fica meio assim, mas dá pra fazer, mas foi até que bom. Se ela um pouquinho assim, não precisa de ajuda também, fica. Bora ver outras maneiras que eu fazer aqui, fazer coisas diferentes, como que trava o seu corpo, e você bota um pedacinho de ferro que trava o seu corpo, não pode você fazer isso, aí trava nas costas, você pode andar assim, livremente, não é todo mundo, eu vou fazer para mostrar para vocês, é só vocês experimentarem no canal, o que vocês querem ver, sinceramente,
E eu vou fazer tudo por você. Leve 8. Então galera, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. E por sinal, pra quem não sabia, antes de terminar o vídeo, só uma curiosidade aqui. Bem finalzinho dessa montanha, tem um easter egg, pra você ganhar um item secreto. Clicando aqui, tem uma passagem aqui. Se não tiver aqui, ó, do outro lado, que eu tenho eu passei, do outro lado. Eu podia do outro lado da montanha. Isso aqui é muito simples de fazer. O bom é o final de nada, mas uma boa porque ele não vai ter outra coisa da água. Eu vou deixar ele separado, porque ele não vai ter muita água. O bacanante é o bacanante. Fogo não! Daqui do outro lado. Também tem um jeito fácil de você contornar isso. Do outro lado, aqui não tem como jogar com isso, mas do outro lado, né, você, atrás da cachoeira, no sentido aqui, olha, lá na esquerda, aqui, ó, é que quero vir, vamos entrar lá. Então, pra você sair desse negócio de ficar vivo, é fácil. Você vai pra mim, vai pra fora, né? Não sei se é um lugar específico, qualquer lugar você pode tirar. Então, aqui você... Não, você pode ver qualquer lugar. Mas você clicar várias vezes na manteiga aqui, aqui. Isso daí vai aqui ali. Vai ter um código que eu não esqueci, não tenho a menor ideia de qual é esse código. Vai cair várias abóboras que vai tentar te explodir. Mas do outro lado dessa porta aqui, olha. Não sei se tem dois, mas do outro lado dessa porta é uma passagem aqui, olha. Você passa. E dá pra você. Um código que eu me esqueci, que eu não vou lembrar qual é o código. Não. Esse é o vídeo com ela e esse falou.